Calvantalo, meu. Atrás da minha construção. Errou! Aí tá uma sorte, o outro tá mesmo down, mano. Rockets, tá? Falta que tem boom. Boa! Mas desapareceu! Eu tô todo bugado! A segunda já! Boa! Também quero! Estamos que estão muito azedo! Vai subir, gente? Estou aqui, já estou aqui. Eles estão a construir aqui deste lado. Anda, por cima temos vantagem. Está aqui um. Está aí, olha ele, ele não te viu. Está aí o outro, fódio. Boa! E ainda há mais gente. Fode eles que é para eles não darem call-out. Isso, e para vocês ficarem com as armas. Olha, está aí o outro. E onde? Está aí à tua frente, ora. Foda-se, levei logo, meu. Quantos faltam? Faltam dois ainda. Um está no arbusto a morrer. Pois, está aí, olha. Falta um para um, não queria. Tens carta, tens tudo aí. Um está no arbusto, passa no meio do arbusto. Faz chão e mete traps, se fores rápido, mas vai saindo daí. Vai vendo se o vês. Utiliza. Utiliza again. Olha ali, está no urbano. Finish him! Olha se foda, vai assim até ao fim. Olha, mais um na trap. Outra vez. Eles que se fodam nas traps, depois vão ficar sem vidas. Olha, mas eles não são um grande aqui, olha. Olha. Morreu na trap, um. Outro na trap. Dois na trap, ó, bro. What the fuck? Calma. E se eles se metem, né? Ai, ganhei-me. Diz que estrondeira, estava. Olha, mais um na trap. Olha. Get over here! Era mundo, mas. A few moments later. Ui! Vem cá. Calma. Aqueles loucos. Está a começar a fechar. Deixa um minuto ainda, mas. Ih, não fechou para nós. Calma. Ela está aí. Deixa eu ouvir. Até cá. Que está aqui num fight agressivo. Olha. Encosta-te para trás, baixa-te e encosta para trás, ô Santos. Tem calma. Onde eu estou? Eu sei, mas tem calma.
Todo feo. Vas, no puedes ver. Headshot. Ganharam um jogo, mano. Porque ficou um. Ficou um inovivo, se calhar. Light, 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 light,